Galera, boa tarde. Já tô judiando a Gabriela aqui, vamos virar à esquerda? Tô torturando ela ali numa rampinha no controle de embreagem. Então quem tem dificuldade de controle de embreagem aí, já vai deixando nos comentários aí. Embreagem lá no chão. Isso. Então na parada, galera, não pode esquecer da embreagem. Ali a Gabriela já deixou pra afundar a embreagem muito perto da parada, né? Levou sorte, né? Vamos virar próxima à esquerda, tá? E daí vamos virar e já vamos estacionar, tá? Tá. Tá livre, né? Vai de boa. Margei o meio. Confere o retrovisor se não vem ninguém. E virando isso. E como a gente já vai estacionar, então já seta para a direita. Acelerando o carro. Senão ele para antes do tempo, porque aqui a subidinha é forte, né? Então vamos fazer o estacionamento lá. Isso. Pessoal, então eu acabei de ensinar um ponto de referência aqui para a Gabriela estacionar e deixar nessa distância aqui, ó. Certinho. Cada um tem o seu, a sua didática, seu ponto de referência, né? Uhum. Então eu vou mostrar para vocês aqui, ó, qual foi o que eu passei para a Gabriela. Segura para mim, Gabriela, que nós vamos pegar bem aquele pontinho de referência que você viu lá, tá? Que é o bracinho do limpador ali, ó, do nosso carro, mirado lá onde? Lá na guia onde corre água lá, né? Deu certinho lá, não deu, Gabriela? Uhum. Pra ela. Primeira vez que ela, né, começou a estacionar e já deu certo, não deu? Deu. Então, e eu tô preparando ela, galera, ó, no bairro aqui. Calma aí, tá, Gabriela? Ah, tá. A gente vai gravar a saída aí, o controle dos pedais, tá? Tá. Então, a Gabriela, ela é ansiosa, viu, pessoal? Então, ó, primeiro passo lá, ó, a gente vai arrancar na subida. Então, ela vai fazer o quê? O controle da embreagem. Primeiro passo aqui é achar o ponto com o pé no freio, ó. Ela vai trazendo a embreagem até dar o ponto onde treme. Tremeu, né? Dá uma testadinha, desencosta do freio para ver se o carro volta. Não voltou, né? Seta então, olha o retrovisor. Ela passou o pé pro acelerador, ó. E com o pé na embreagem ainda. Agora ela libera todo, ó. O carro andou, fez o controle, acelerou, ó. Agora ela dá velocidade para passar a segunda. Então, galera, é um passo a passo. Não ter pressa ali. Vamos estacionar de novo? Porque aqui a Gabriela, ela meio que colocou a segunda, né? Antes do tempo, né? Vamos lá para estacionar. Então, a marquinha lá dela, ó. Bracinho do limpador, ela vai colocar lá na guia onde corre a água, pessoal. Então, na visão dela, ó. O bracinho tá lá. Bem aqui, ó. Pra dar risada porque ela apagou o carro. O bracinho do limpador, ó. Lá onde tá apontando meu dedo, não tem erro. Na visão dela dá super certo, não dá? Sim. Olha lá a distância que ela deixou do meio fio, ó. É, o primeiro dia. Primeiro dia estacionando. Achou? Gostou da dica? Deu bom? Aham. Então, ó, a gente parou o carro e vai arrancar de novo, não vai? Sim. Então, o primeiro passo antes de arrancar com o carro é isso aí, pôr a marcha primeiro. Sinalizar. E agora, ela tá olhando o retrovisor e ela vai achar o ponto da embreagem com o pé no freio, ó. Trouxe até onde é o ponto, parou no ponto e acelerou, ó. Testou, desencostou do freio, ó, o pé na embreagem ainda fazendo a saída, ó. Esse aí que é o segredo, galera. Deixar o pé lá equilibrando a saída do carro. Vai lá, acelera e marcha. Desarma a seta, você já arrancou. Isso, o motor gritou. Marcha. Desvia dos galhos. É. E a Gabriela, pessoal, ela não tem medo não. Eu falei pra ela, vamos pro trânsito, hein, Gabriela. Ela falou, só fiquei um pouco pressionada, mas deu certo. Né? Ela é corajosa, ela não tem medo não, então topou, né? Daqui a pouco aí eu tô preparando ela aqui, mas já eu vou colocar ela lá na buvuca, hein? Já que ela não tem medo, né, Gabriela? Não, essa aqui também, porque eu me sinto um pouco pressionada. É muita pressão, né? É, nossa, pode muito bastante. É que agora há pouco a gente parou, né, numa situação e o cara já buzinou, né, Gabriela? Vamos virar direita? Então, o pessoal, eles não têm paciência. Eu vira direita, tá? Reduz a marcha para segunda. Isso. Como é subida, não precisa nem frear, tá? Só baixa a marcha, vai liberando, controlando a embreagem. Isso. E o mais incrível de tudo, pessoal, é o quê? Que o carro tá estampadão, escrito autoescola. É. A pessoa tem capacidade de parar atrás. Juro, não foi nenhum minuto. E buzinar. Né? Isso aí, não foi. Vai, acelera o terceiro.
Então é incrível, né, a capacidade de quem faz isso, né? Porque eu tenho certeza que ele não nasceu sabendo dirigir. Então, né, ele aprendeu. Em algum momento da vida dele, ele aprendeu a dirigir com alguém, né? Uhum. Na hora que ele encontra o carro de autoescola na frente, ele tem a capacidade de parar atrás e ainda buzinar. Isso que é incrível. Vamos virar direito, né? Agora aqui nossa saída é na descida. Na descida, galera, é muito prático. É tirar o pé do freio. Dava pra ter ido. É, mas não, olha a Gabriela aqui, ó. Dava pra ter ido, ó, o busão vindo ali. Não, mas tava longe, tava longe. Agora tá livre, então libera o freio, olha lá, ó. Na descida libera o freio primeiro, ó. Já vem trazendo a embreagem, ó. O pé já foi pro acelerador. Já vai desenvolver um pouquinho de velocidade e marcha, ó. O motor gritou rapidinho, gritou? Uhum. Então rapidinho ele pede marcha na descida, ó. Um pouquinho que você andar e já tá gritando a terceira, ó. Já solta ela. Isso, vamos virar direito? Pode virar de terceira, tá? Controla seu freio. Então vai freando, freia um pouquinho. Isso, descida. Então eu deixei ela virar de terceira, que a via de 50. Controlou só freio, pessoal. Então, se ela tivesse reduzido de segunda, ali ia soltar a embreagem e continuar controlando só freio, mesmo esquema, tá? Então nós vamos fazer mais uma aquece naquela subidinha, tá? E daqui a pouco, surpresa. Estamos na via de 40, então controla o pé para não passar de 40. A outra coisa, lembra onde liga o farol? Sim. Vamos deixar aceso já. Na segunda? Isso, aham. Então já está começando, né? Quer escurecer aqui, pessoal. Então, fim de tarde aqui, quase anoitecendo aí. Dá freio e na hora da parada total a embreagem. Voltou para a primeira. Aqui ela tem que conferir se vem carro, né, dos dois lados. Que ela vai cruzar a via preferencial. Então, a primeira marcha é a marcha de arrancada, força. Então, um pouquinho que você acelera, ela já grita, ela já fica pedindo a segunda. Então, uma aceleradinha e uma marcha, ó. Ó, terceira. Então, em curto espaço, a gente desenvolveu até a terceira. Vamos virar à esquerda. Então, dá pra desenvolver, tá, galera? Não fica aí com medo de pôr marcha, não. Porque no exame, pelo menos para nós aqui, é cobrado até a terceira marcha. Então, se você ficar economizando marcha, você vai andar mais. Enquanto você não engatar a terceira marcha, o examinador vai estar andando contigo lá e vai estar te cobrando, ó, desenvolve. Se o examinador falar desenvolve, é que você não está colocando marcha. Né? O pedido desenvolve é o quê? Ou você não está engatando a marcha, ou você não está desenvolvendo velocidade adequada para a marcha, entendeu? Que é o quê? É isso que eu peço pra você, ó. Acelera até onde? 20. Até 20, ou até você ouvir o barulho do motor pedir a marcha. Ele pede a marcha quando ele faz o quê? Quando, não sei. Quando ele grita, quando ele fica acelerado, ó. Fica acelerado gritando, é marcha que ele tá pedindo pra você subir. Quando o carro começa a trepidar, né, o que que é? Aconteceu com você já hoje. Quando ele começa a trepidar, porque eu pisei no acelerador no freio? Não, trepidar, tremer. Tipo assim, tô numa marcha ali, o carro começou a tremer. Tremer, tá sem força, ele não quer ir. É que ele tá pedindo marcha pra baixo. Ah, tá. Você tem que reduzir marcha, tá? Vamos virar à esquerda. Então, às vezes eu tô numa situação ali, galera, meu carro tá sem força, ele não tá querendo ir. Ele começa a dar uns tranquinhos, tripidar, tremer. É sinal que ele não tá aguentando a marcha que você colocou. Né? Então, ou você não desenvolveu adequadamente, ou você não colocou a marcha certa, né? Pode ter errado a marcha, tá? Exemplo de, ao invés de eu engatar uma terceira, eu engato uma quinta. Vamos virar à esquerda aí. Então, quando eu vou colocar uma terceira e coloco uma quinta, você percebe que o carro já, na hora, ele perde a força, se for em subida ou plano, e começa a dar uns trancos, certo? Vamos estacionar? Então, acelera firme aí, que você deixou o carro. Ó, aconteceu, pode parar que ele não vai aguentar. Pode parar o carro. Isso. Acabou de acontecer aqui. Ali a Gabriela não morreu. Não morreu. A Gabriela entrou na curva e o pé da subida aqui é forte. Ela entrou com o pezinho frouxo no acelerador. Ah, entendi. Entrou com o pé Achei frouxo. Achei que era a marcha que tava errada. É, a marcha não tava, mas daí você afrouxou o pé, o carro perdeu e não aguentou mais da marcha que tava. Tá, então agora eu coloco a primeira. Isso, agora só sai em primeira, tá? Primeira marcha, vai ter que fazer o ponto da embreagem, achar o ponto. Isso, fazer o controle da embreagem, ó. Toda calma, vamos estacionar ainda, seta. Olha que ela tá fazendo o posicionamento, ó.
pegando o ponto de referência dela lá, ó. Esse pontinho de referência, galera, tem gente que fala que não dá certo, mas dá certo dá ou não? Dá muito certo. Dá muito certo. Então, mas galera, dá muito certo mesmo. Dá muito certo. A Gabriela tá aí de prova, que ela... Eu tô. É a primeira aula dela. Na aula passada a gente estacionou algumas vezes, né? Aham, uhum, mas eu não sabia dessa dica ainda não. Tanto não que tinha... várias vezes você falou. É, a gente não tinha treinado com esse ponto de referência, então... O ponto de referência tem até vídeo no canal aí. Quem quiser, chama no Insta lá que eu mando o vídeo com esse ponto de referência, né? É só procurar como estacionar próximo ao meio-fio. Preparada? Sim. Que não tem erro, tá, pessoal? Então, ó lá, vamos achar o ponto da embreagem, ó lá. Preparou. Sentiu a tremidinha, ela desencosta do freio pra testar, ó lá. O carro ficou parado na subida. Acelerou primeiro, ó. O pé da embreagem ficou indo, agora ela vai soltando, ó. Carro em movimento, velocidade. O motor gritou, segunda marcha. Aí, ó. Show de bola. Agora, pra terceira, mesmo esquema, Gabriela. Acelerar pelo menos 30 por hora. Ou até o motor gritar de novo. Pode fazer ele gritar. Na subida é bom fazer ele ficar aceleradinho, gritar mesmo. Aí, ó. Show. De boa, né? Sim. Então, pessoal, um pouquinho da aula da Gabriela aí. Treinando controle de embreagem. E daqui a pouco é trânsito. Sem choro, viu, Gabriela? Tamo junto e até a próxima aula aí. Valeu? Tá concentrado aí. É, não pode olhar pro lado.